esse vídeo, antes de gravar o vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal. Eu vou mostrar aqui para vocês o cacho de banana que eu fechei aqui. Vou mostrar aqui os dois madurecendo, viu? Eu vou te mostrar aqui para vocês que tem aqui no meu quintal, né? Dois cachos de banana. É uma banana que eu não sei o nome nem direito, não é prata, é outro nome. Alguém conhecer ela, pode deixar nos comentários o nome dela, que eu não conheço. E olha, aqui que meu quintal. Aí olha, tá amadurecendo. Vou chegar mais perto. Não é banana prata. O nome dela foi plantada aqui com banana maçã, mas ela não é a maçã, viu? Eu não sei o nome, mas é muito boa, viu? Muito gostosa. Aí tem essa outra aqui, ó. Já tá tudo na muito bonito, né? Os passarinhos já estavam investidos no saco. Os passarinhos estavam já se deliciando, viu? Vou até comer um aqui para mostrar aqui. Olha, gente, bela. Muito boa, galera. É um gosto diferente, é assim, macenta ela, mas é muito boa, viu? Vai derrubar aqui. Deixa eu ver aqui então, né? Eu vou pegar isso aqui, vou destalar isso aqui, viu? O outro não é nem para destalar, tem que comer daquele jeito, tem que tirar tudo. Tá aqui, porra, aqui. Tá todo desbulhando já, todo. Vou nem tirar dentro do saco não, que é pra. Porque senão vai cair tudo. Viu? Muito bonito. Tá todo caindo de uma vez já.